RBS Notícias. Oferecimento Banrisul Afinidade. Consultoria especializada e atendimento exclusivo. Seja Banrisul Afinidade. Boa noite. Boa noite. A Assembleia Legislativa decide cassar o mandato do deputado Rui Irigaray. O parlamentar perdeu o mandato por causa das denúncias de ex-assessoras de que ele usou funcionários do gabinete para reformar a casa da sogra em Porto Alegre. Levantamento mostra que o saneamento básico piorou em algumas das maiores cidades do Rio Grande do Sul. O Ministério do Trabalho faz um alerta. Máscaras contra a Covid ainda são obrigatórias para trabalhadores dentro das empresas, mesmo em municípios que já liberaram o uso. As empresas que descumprirem a determinação podem ser multadas. Quando acabar a pandemia oficialmente, essas normas também decaem e aí, né, perdem a sua validade. Mas, por enquanto, né, elas permanecem vigentes e todas essas regras têm que continuar a ser observadas pelos empregadores. O RBS Notícias está começando. A Assembleia Legislativa aprovou esta tarde a cassação do deputado estadual Rui Irigaray, do PSL. Ele respondia por desvio de função de assessores do gabinete. A abertura dos trabalhos no plenário foi com uma homenagem aos 250 anos de Porto Alegre. Diversos deputados se manifestaram, entre eles Rui Irigaray. No final, ele foi aplaudido pelos apoiadores que ocupavam parte da galeria. Do outro lado, estavam as duas ex-assessoras que fizeram a denúncia contra o deputado para o repórter Giovanni Grisotti. A reportagem, exibida em fevereiro do ano passado pelo Fantástico, mostrou que o parlamentar usava funcionários do gabinete para reformar a casa da sogra em Porto Alegre. O pedido de cassação chegou ao plenário da Assembleia depois de ter o parecer aprovado por unanimidade na Comissão de Ética Parlamentar e na Comissão de Constituição e Justiça. A Comissão de Ética, durante meses, elaborou um trabalho de análise sobre o tema e sobre os fatos apresentados na questão da conduta do deputado Rui Irigaray. Portanto, o que nós fizemos foi, a partir do que a Comissão de Ética trabalhou, referendarmos o que, por unanimidade, o relatório da Comissão de Ética trouxe. Para a votação ocorrer, era preciso que estivesse em plenário metade dos 55 deputados mais um. 52 parlamentares marcaram presença. Rui Irigaray ocupou a tribuna por duas vezes, disse que foi vítima de perseguição política e negou todas as acusações. A votação ocorreu às 5 horas da tarde. Foram 45 votos a favor e 3 contrários à perda de mandato. A cassação do deputado deve ser publicada no Diário Oficial desta quarta-feira. Rui Irigaray ficará inelegível por 8 anos. O atual secretário de Desenvolvimento Econômico e Turismo de Porto Alegre, Rodrigo Lorenzoni, deve ocupar a vaga. Acharam que manchar minha história. Pelo contrário, eu cresci ainda mais, porque o povo está vendo. Acabou acontecendo a votação de hoje, que foi uma indução do parlamento ao engano. Mas vamos tocar para frente, a vida é o ônus do cargo. Eu acho que aquilo que, as comissões estabeleceram foi visto agora no resultado do plenário. Mas logicamente que é complexo e a gente não gostaria de estar fazendo um debate e votando uma matéria dessa no dia de hoje. E vamos para mais um destino da caravana Campo e Lavoura. A nossa equipe seguiu viagem hoje para ver como é que está a situação dos produtores rurais afetados pela seca na região norte. A gente conversa agora ao vivo com a Cristine Galiza. Oi, boa noite, Cristine. Onde vocês estão agora? Oi, boa noite, Dani. Rodamos mais 250 quilômetros, saímos lá da região das Missões, retornamos aqui para a região norte, estamos em Espumoso, esse município de 15 mil habitantes. Por aqui, como em todas as outras áreas que nós visitamos, grandes prejuízos na produção primária, também no milho, na produção de leite e, é claro, a maior perda é na soja, mais de 70%. Somando tudo que o município deixou de circular por aqui, toda a arrecadação que vai deixar de entrar, são mais de 500 milhões de reais.
R$ 100 que vão deixar de circular aqui no município por causa dos prejuízos da estiagem. A gente foi visitar hoje a propriedade da Jerusa Coraza. Ela tem 24 anos, é formada em agronomia e decidiu retornar para a propriedade da família há 2 anos para plantar soja. Ela faz aí o caminho inverso do de muitos jovens, né, que decidem deixar o campo. Ela é um exemplo positivo aí de sucessão na área rural. Ela volta e está produzindo, apesar das perdas, tem aí uma expectativa para o futuro, que é continuar. Ela tem seguro agrícola, mas está esperando a avaliação da lavoura para decidir o que ela vai fazer. Pretende depois seguir plantando naquela região, mas reconhece aí que foi um ano muito difícil, um ano que ela realmente ficou impressionada com a forma como a lavoura foi afetada pela estiagem. Vamos ouvir o relato dela. Como é que é ver esse resultado aí depois de tanto esforço? Ah, é complicado, né? A gente dá o máximo da gente, mas não... Mas o São Pedro tem que ajudar, né? Como isso aqui é uma empresa do céu aberto, então uma coisa depende da outra. Sim. Depende de nós, produtores, fazer a nossa parte de plantar, de cuidar a lavoura, mas também outra em compensação, dependemos da chuva, né? Para a chuva vir e fazer o serviço. Tem como irrigar essa área para vocês evitarem um prejuízo tão grande? Nós não temos como fazer um açude ou pegar água de um rio. Teria que fazer financiamento, teria que investir altamente, né? Essa dificuldade que se vive, né, de puxar uma irrigação, de contar com o clima, de precisar de um financiamento, muitas vezes não conseguir pegar, isso também tu acha que pode empurrar o pessoal para fora do campo, hein? Eu digo que não, né? Se eu quero crescer, eu sei que depende de mim, do meu esforço. Não tem mais ninguém para me apoiar. Eu tenho que ir em busca de um melhor financiamento para a lavoura, do melhor juro, da melhor cultivar, da melhor adubo. Eu tenho que fazer a pesquisa de preço para me fazer uma lavoura barata, uma lavoura eficaz, corretamente sustentável, para no final ter o meu lucro. O que que tu vai fazer com essa área agora aqui? O que que acontece aqui daqui para frente? Eu vou esperar ficar mais próxima, né, do estágio de colheita, eu vou chamar o perito e vou colher. Após isso, eu vou preparar a área e vou botar trigo no inverno. Espero que tudo corra bem, né, para entrar uma renda no inverno, já que o verão foi puxado. É, e assim como para Jerusa, para todos os produtores que a gente conheceu ao longo desse caminho, a gente deseja sorte. A gente se despede aqui em Espumoso. A caravana encerra esse giro pelas regiões norte e noroeste do estado. Foram mais de 1.200 quilômetros percorridos, 7 municípios que a gente visitou. Conversamos com vários produtores. A gente quer agradecer essa acolhida, o carinho e eles terem se disponibilizado a contar para nós as suas histórias, muitas delas até bem difíceis da gente ouvir. A gente quer agradecer quem acompanhou aqui nessas cidades, quem acompanhou em casa e a nossa equipe, em nome do Glaucio Oliveira e do Ed Fernandes, encerra o trabalho por aqui. Nós retornamos para Porto Alegre, mas a caravana continua com reportagens de outras regiões do estado com as nossas equipes do interior. Amanhã tem reportagem no RBS Notícias da região sul do estado. Voltamos contigo, Eloy. Obrigado, Cristiane. A Defesa Civil do Rio Grande do Sul está arrecadando doações para as famílias atingidas pela seca. Os mantimentos são recebidos na Central de Doações da Defesa Civil em Porto Alegre e também nas prefeituras do interior. Podem ser doados alimentos não perecíveis em qualquer quantidade, cestas básicas, material escolar, itens de limpeza e de higiene pessoal. Tem previsão de muita chuva nos próximos dias aqui no estado. Amanhã a chuva vai começar aqui pela fronteira oeste, que tem risco de temporais, inclusive, e avançar para todas as regiões. Pode ser chuva forte, desde cedo. E tem alerta para temporais também na região central do estado. No litoral, as rajadas de vento podem chegar a 70 km por hora. Os maiores acumulados de chuva amanhã, 84 milímetros em cidades do noroeste, em Santa Rosa, por exemplo, corresponde a 60% da chuva prevista para o mês inteiro. Outros municípios que vão ter 84 milímetros, Tuparendi, Tucunduva, Santo Cristo, Giruá e além de Santa Rosa. Com a chuva, as temperaturas vão cair de novo, as máximas vão ficar entre 23 e 25 graus na maioria das cidades. Em Caxias, não passa dos 20 graus. Na quinta-feira, a formação de uma nova frente fria vai espalhar mais chuva forte com possibilidade de temporais em grande parte do estado. O Ministério do Trabalho faz um alerta. Máscaras contra a Covid ainda são obrigatórias para trabalhadores dentro das empresas, mesmo em municípios que já liberaram o uso. Veja a seguir.
Mais de 30 municípios gaúchos já derrubaram o uso da máscara em locais fechados. Para o Ministério do Trabalho, as decisões dos prefeitos contrariam normas do governo federal que determinam a obrigatoriedade da proteção aos trabalhadores. As empresas que descumprirem as regras sanitárias podem ser multadas. O trabalhador deve usar máscara em ambientes fechados, mesmo nos municípios que liberaram a proteção. É o que determina a Portaria Conjunta dos Ministérios do Trabalho e da Saúde de 18 de junho de 2020. Essas normas do Ministério do Trabalho e do Ministério da Saúde permanecem vigentes. Elas não foram editadas aqui, foram editadas em âmbito federal. Então, a norma local não tem o poder de revogar essa outra norma. Não é competência do município dizer se os trabalhadores desse mercado podem ou não usar máscara, porque isso é uma norma que trata da segurança e da saúde do trabalhador, e só quem pode legislar sobre isso é a União. Todas essas normas de cuidados com a Covid nos ambientes do trabalho devem continuar sendo seguidas, inclusive a utilização de máscara. Não está revogada a utilização de máscara nos ambientes do trabalho, né? Por parte dos trabalhadores. Aqui em Caxias do Sul, desde ontem à noite, não é mais obrigatório o uso de máscara em locais fechados. Entre as exceções estão o transporte coletivo e as instituições de saúde. Mas assim como no decreto da capital gaúcha, as regras federais para os trabalhadores em ambientes fechados não aparecem especificadas. Essa relação do Ministério do Trabalho com as empresas são relações, normas de trabalho que as empresas devem seguir. Então, o nosso decreto não observa isso. Quem tem que se adequar às normas do Ministério do Trabalho são as empresas, efetivamente. Em Porto Alegre, a Prefeitura desobrigou o uso de máscara em ambientes fechados na última sexta-feira. Hoje, em nota, a administração municipal ressaltou que as relações trabalhistas que ainda indicam a proteção devem ser observadas. O Ministério do Trabalho alerta. As empresas que descumprirem as medidas sanitárias podem ser multadas. Para nós, numa fiscalização, entrar num ambiente de trabalho e verificar que as pessoas não estão usando máscara, ou não têm distanciamento, ou não estão seguindo as regras dessa portaria, caracteriza a infração. Então, como essas normas ainda estão vigentes, na fiscalização nós vamos continuar fazendo o que se fez a partir de 2020, né? Verificando o cumprimento dessas normas que asseguram a não propagação, a não contaminação dos trabalhadores por conta da Covid. Até que essas normas, né, que são do Ministério do Trabalho e do Ministério da Saúde, sejam revogadas, né? Ou até que, por exemplo, se diga que a pandemia terminou, né? Que o Ministério da Saúde está dizendo que nos próximos dias vai anunciar o fim da pandemia. Bom, quando acabar a pandemia oficialmente, essas normas também decaem e aí, né, perdem a sua validade. Mas, por enquanto, né, elas permanecem vigentes e todas essas regras têm que continuar a ser observadas pelos empregadores. O saneamento básico piorou em algumas das maiores cidades do Rio Grande do Sul, indica um estudo divulgado hoje, no Dia Mundial da Água. Dois municípios gaúchos estão entre os piores colocados do ranking anual, que avalia questões como acesso à água tratada e coleta de esgoto. A maior preocupação da Aline é com a saúde dos 5 filhos. No bairro em que ela mora, não tem esgoto tratado. Desemboca tudo aqui nesse valão. Tudo aqui nesse valão, não há nada arrumado, tudo no valão. Não é fácil, não é fácil. Muitas vezes os filhos da gente adoecem por causa desse tipo de coisa, assim, é horrível. Morar nessa situação é ter que conviver com doenças, insetos e outros riscos. Foi meu sobrinho, ele estava brincando aqui e a minha outra sobrinha empurrou ele, ele caiu dentro do valo e ficou mal, foi para o hospital e teve infecção intestinal. Esse valão fica na Vila Tom Jobim, em Gravataí, e passa bem na frente da casa dos moradores. Eles mesmos fizeram essas pontes para conseguir acessar os terrenos. Todo esgoto que sai da casa dos moradores passa por aqui. Inclusive, o cheiro é muito forte nesse local. Segundo o levantamento da Trata Brasil, 38% dos moradores de Gravataí possuem esgoto tratado e todo o restante passa por situações como essa. O estudo leva em conta fornecimento de água, tratamento de esgoto, níveis de investimentos e outros fatores ligados ao saneamento básico nos 100 maiores municípios do Brasil. Gravataí e Canoas, na região metropolitana de Porto Alegre, aparecem entre os últimos lugares. Esses indicadores, eles são decorrentes
da baixa coleta e tratamento de esgoto. As 20 maiores, melhores cidades posicionadas no ranking, elas possuem um investimento médio por habitante de R$ 135,00 por ano por habitante. Enquanto as cidades que estão localizadas nas 20 piores, na região inferior do ranking, elas investem, em média, R$ 48,00 por ano por habitante. A Prefeitura de Gravataí diz que o problema é a falta de investimentos ao longo dos anos. Sempre foram muito baixos ou inexistentes em Gravataí. A consequência é isso. Hoje nós temos aí 30% e poucos de coleta e tratamento de esgoto. Para uma cidade do porte de Gravataí, na Grande Porto Alegre, são números medievais. A direção da Companhia Rio Grandense de Abastecimento, que passa por um processo de privatização, promete mudanças. A gente anunciou planos de investimento da ordem de 500 milhões, né, que impactam o município de Gravataí, com municípios no, investimentos no município, investimentos no entorno do município, né, que aliviam o sistema. O levantamento mostra que esse também é o desafio das demais cidades gaúchas. O Rio Grande do Sul não possui nenhum município entre os 20 melhores do estudo. Porto Alegre ocupa a melhor colocação dos municípios gaúchos no ranking, a 43ª posição. Em seguida vem Caxias do Sul, que perdeu 8 posições. O órgão responsável pelo serviço afirmou que o sistema de tratamento de esgoto já está sendo melhorado para cumprir as metas do novo marco do saneamento. Nós estamos hoje com 78% tratado. A gente tem áreas que ainda não chegam às nossas estações de tratamento. Por isso, nós estamos também fazendo um trabalho muito acentuado, muito forte na construção de novas estações de tratamento e aí novas bacias. Santa Maria e Pelotas, por pouco, não ficaram entre as piores, mesmo com a cidade do sul do estado subindo 4 posições. A evolução desses índices é extremamente satisfatória para o município de Pelotas, especialmente nesse momento pandêmico em que a gente está vivendo. É necessário que hajam planos municipais de saneamento básico bem desenhados, com metas bastante claras, que levem em consideração as metas estabelecidas no novo marco legal do saneamento básico, que são 90% de coleta e tratamento de esgoto e 99% da população abastecida com água até o ano de 2033. Todos nós temos, né, uma moradia melhor, saúde, tudo, né? Quem não gosta disso? A defesa da jovem que denunciou o motorista de um carro de aplicativo no mês passado em Porto Alegre diz que tem novas provas. Vai pedir para a polícia que o inquérito seja retomado e reforça que a jovem mantém a primeira versão apresentada para o caso. Na denúncia, ela disse que teria sido dopada pelo motorista durante a corrida e que, ao se sentir tonta, pulou do veículo. O inquérito, já concluído pela polícia, não aponta a prática de qualquer crime por parte do motorista do aplicativo. Ela foi indiciada por denunciação caluniosa. Queda no número de passageiros é apontada como principal motivo para o fechamento de estações rodoviárias? Veja a seguir. Os governadores decidiram congelar o ICMS sobre a gasolina, o etanol e o gás de cozinha por mais 90 dias. O anúncio foi feito hoje durante o Fórum Nacional de Governadores em Brasília. Caso não fosse prorrogado, o congelamento, que está em vigor desde o dia 1º de novembro do ano passado, acabaria no próximo dia 31. A prorrogação começa a valer no dia 1º de abril. Em 3 décadas, pelo menos 130 estações rodoviárias fecharam no Rio Grande do Sul. E hoje, apenas 36% dos municípios gaúchos têm rodoviária. A queda no número de passageiros é apontada como um dos motivos que dificultam a manutenção. O Ângelo se surpreendeu ao chegar de Porto Alegre, em São Vicente do Sul, na região central do estado, e descobrir que a rodoviária da cidade não existe mais. Perguntei para ele, a rodoviária é ali ainda? Não, a rodoviária fechou. Aí eu fiquei perdido, daí vim para cá e fiquei aqui esperando. Falei com o pessoal que disse, não, tem que esperar aqui, tem que comprar passagem direto com o motorista.
Aqui em São Vicente do Sul, desde setembro, os moradores estão sem uma estação rodoviária. De acordo com a prefeitura, a empresa que fazia a comercialização das passagens não demonstrou interesse em seguir com o serviço. Agora, os ônibus precisam parar aqui, na Praça da Cidade. Além da falta de estrutura, são os próprios motoristas das transportadoras que vendem a passagem. Está complicado, né? Que a gente antes sabia onde ir, pegar o ônibus e tal, e sabia os horários certinho, poderia ligar para a rodoviária, agora não tem nem para onde ligar, né? Daí a gente ficou um pouco perdido. O problema se repete em muitas cidades gaúchas. Hoje, dos 497 municípios, 317 estão sem estação rodoviária. Júlio de Castilhos entrou para a lista na semana passada. A empresa que atuava no local há 5 anos não renovou o contrato de prestação de serviços e deve ser aberta uma nova concessão. De acordo com o Sindicato de Agências e Estações Rodoviárias do Estado, impostos, exigências dos órgãos reguladores e diminuição no número de passageiros dificultam a manutenção. Só no ano passado, a queda na venda de passagens foi de 82% em relação a 2020, com o impacto da pandemia. O presidente do sindicato defende uma mudança na legislação. Então, o que precisa, na verdade, é exatamente isso. É um novo plano diretor, né, que trate exclusivamente das estações rodoviárias, né, e que seja um marco regulatório para o setor. É isso que está faltando. A partir daí, a gente pode dizer, bom, agora existe uma grande possibilidade de se ampliar a rede de estações rodoviárias no estado. Outro problema é a falta de investimentos. Em Cruz Alta, por exemplo, as más condições do prédio que abriga a estação rodoviária, como goteiras e entulhos, são um problema antigo. O prédio é do município, mas a prefeitura diz que os serviços são de responsabilidade do Estado, sob gerência do DAIR e administrado pelo concessionário. Apesar das tentativas de acordo, nada foi resolvido. O Departamento Autônomo de Estradas de Rodagem, que é responsável pela concessão das rodoviárias nos municípios, informou que nos últimos 5 anos, pelo menos 30 estações encerraram as atividades, principalmente por causa da pandemia, e que as questões relacionadas à legislação não dependem do DAIR. O pedágio vai ficar mais caro nas rodovias administradas pela CCR Via Sul. Os novos preços passam a valer a partir da próxima segunda-feira. O reajuste é de 10,64%. Com isso, a tarifa, que hoje é de R$ 4,70 para veículos simples, vai aumentar para R$ 5,20 em todas as praças localizadas na BR-386, na Freeway e na BR-101. Para as motos, o pedágio aumenta para R$ 2,60. Amanhã vamos conhecer os finalistas do Gauchão. O Ipiranga recebe o Brasil de Pelotas no Estádio Colosso da Lagoa. O Chavante joga por um empate para chegar na final. E com transmissão da RBS TV, tem o clássico Grenal 437. O Grenal de amanhã é uma encruzilhada. Para o Grêmio, é a chance de aumentar a hegemonia no estado, buscar o 5º título seguido do Gauchão. O time ganhou, vamos de novo, agora o próximo vai ser mais 3. Para o Inter, pode ser o caminho da consagração ou do fracasso. Se eu, como colorado, não acreditar, quem é que vai acreditar, né? Mas está difícil, está difícil. A caminhada do Inter no Gauchão só continua se o time vencer por 4 gols de diferença. Agora, se fizer 3, leva a decisão para os pênaltis. Caso contrário, será o fim da linha na competição. Milagres acontecem no futebol. E pode ser também o fim da linha do técnico Alexander Medina. Um novo fracasso pode significar a saída do treinador do comando da equipe. Não tem placar definido. Pode estar 3, 4, 5 a 0 que outro time pode ir lá buscar. Então a gente vai com tudo no segundo jogo e vamos em busca dessa classificação. O Grêmio tem um caminho mais tranquilo. A vantagem é grande. Na história da Arena, o tricolor só levou 3 gols ou mais apenas 2 vezes. Olha, a vantagem é muito boa. A gente não tem nada resolvido. A gente vai para a nossa casa, a gente quer o apoio do nosso torcedor, a gente quer a arena bem cheia para a gente conseguir lá sim sacramentar essa classificação e ir para uma final que vai ser muito importante para a gente. Um clássico e tanto para definir os caminhos da dupla Grenal no Gauchão e na temporada. O RBS Notícias de hoje fica por aqui. Outras informações às 8h30 no Jornal Nacional. Uma boa noite. Boa noite a todos. Até amanhã.
RBS Notícias. Oferecimento Banrisul Afinidade. Consultoria especializada e atendimento exclusivo. Seja Banrisul Afinidade.